Fala pessoal, antes de eu mostrar o vídeo pra vocês, deixa seu like e se inscreve aqui no CDD. Não se esquece também de compartilhar esse vídeo com seus amigos e de seguir a gente nas redes sociais. Os links estarão na descrição, assim como também o link do meu Pix. Vai lá e faz um Pix pra ajudar o CDD. Tamo junto! É o Daniel, encarou a marcação, passou o pé em cima da bola, teve desvio! Sorte, teve desvio e a bola foi morrer no fundo do gol. Daniel Júnior, Danielzinho, Danielzão, Danielzão, Danielzinho. De virado, Cruzeiro 2-1 para cima do Sport.